muito bom dia para todos vocês, é claro, sempre acompanhando, assistindo a Ateneu TV. Como é gostoso começar mais um programa onde ela está de volta. A professora Camila Martins vai mostrar todos os detalhes desse mundo fantástico e fascinante do patchwork. Trouxe peças exclusivas aqui para o nosso programa, peças diferentes. E eu já quero lembrar todos vocês que estão assistindo o nosso programa que hoje é o lançamento do projeto Ser Costureira. Vai fazer com que qualquer uma que esteja acompanhando o nosso programa, em qualquer parte do Brasil, não importa o quanto você sabe de costurar, até aquelas pessoas que nunca costuraram, vão entender que todas as pessoas conseguem ser uma costureira em casa. Já já a gente vai falar muito desse projeto, já vai ligando para todo mundo e avisando que hoje a Ateneu TV está no ar com novidades. E eu quero mandar um beijo especial para Clarice, de São Sebastião do Paraíso. Prometi que ia abrir e mandar um beijo para ela, Clarice, São Sebastião do Paraíso. E um beijo também na professora Camila Martins, que faz parte aí desse projeto Ser Costureira. Já já a gente vai falar também do projeto, o que que era esse projeto, né? O que consta nesse projeto Ser Costureira. Mas eu quero perguntar para Camila, o que consta nessas peças lindas, Camila? Olha, hoje eu trouxe uma dica muito fácil mesmo. Nós vamos fazer uma carteira com porta celular, uma peça muito vendável. E como o próprio Dotan disse, quem nunca costurou consegue fazer a peça. Isso que é legal, né? Até para aquelas pessoas que estão começando agora, né, Camila? E que estão querendo peças para dar de presente ou até mesmo para vender. Ela trouxe o Minion, que é o... um dos mais vendáveis também, né? E é tudo feito na costura também, né? Os personagens a gente consegue fazer também, Camila? Tudo. A gente consegue personalizar todos os personagens. Só um pouquinho de criatividade, a gente consegue fazer bastante coisa personalizada. E aproveitar a onda, né? Sim. Os filmes da vez, os personagens da vez. Vende, né? E não só para vender, até para lembrancinha de festa, enfim. A oportunidade está aí, tem que agarrar, né? Tem que aproveitar o momento, ainda mais quando as peças são fáceis de serem feitas. E como nós estamos ao vivo, né, vou pedir mais uma vez para o pessoal participar, mandar mensagem no Facebook. Já já vou explicar o que era o projeto Ser Costureira, vou mostrar para vocês tudo sobre esse projeto, como é que você pode fazer parte desse projeto. Me conte com quem você está assistindo o programa e se tiver alguma dúvida da aula, por favor, mande a sua mensagem. Mande, que nós já esclarecemos agora. Vamos lá, Dotan. Para eu fazer essa carteira porta-celular, eu vou precisar de um zíper de 20 centímetros, tá? Um zíper comum. E eu vou fazer um acabamento, ó, no final dele. Vou pegar um pedacinho de tecido, o mesmo que eu estou usando na carteira, coloco direito no direito do zíper. E venho aqui, ó, costuro o pezinho de máquina. Faço uma costurinha bem simples aqui. E aí, ó, o que que eu faço? Dobro para dar um acabamento e rebato essa costura. Tá? Coloco um alfinetinho, vou passar outra costura aqui. Já trouxe essa peça aqui adiantada, ó, ele vai ficar dessa forma. Só o acabamento aqui no final. Ok? Pra frente da nossa peça, eu vou precisar, ó, de duas partes de 12 por 20. Aqui eu fiz um trabalho de matê lacê, mas pode ser um quilt, na opção dos Minions não tem, tá? É só o próprio patch aplique. Então vai depender da peça que você fizer. Então vou precisar de duas vezes, aqui eu tenho manta. Explica para o pessoal tecido. O que é matê lacê, Camila. O matê lacê é essas costuras paralelas e elas se cruzam. Acho que pelo avesso dá para ver melhor, né, doutor? Isso. E aqui eu posso fazer em várias medidas, tá? Então esse daqui tem 12 por 20, eu vou precisar de duas partes. Vou precisar de duas partes também de forro, na mesma medida. E o meu zíper. Vou posicionar da seguinte forma, ó. Deixo na minha bancada. Direito do tecido com direito do zíper. E por cima de tudo isso, o forro. Pra cima tá meu avesso. Coloco aqui, ó, bem juntinho e alfineto. Alfinete e ferro de passar são indispensáveis, tá? São os nossos aliados. Ó, tô assentando bem bonitinho aqui o zíper. Coloco bastante alfinete.
E aí, doutor, nessa parte eu vou usar a minha sapatilha de zíper. Pra quem não conhece, super fácil de trocar, só apertar aqui atrás da máquina, ó, ele já solta. E aí eu encaixo a minha sapatilha. O legal dessa sapatilha é que ela tem a margem exata do zíper. Depois que eu tirar, eu vou mostrar pro pessoal como é legal. Só puxar aqui a linha. Vou fazer bem devagar, para que não fique dúvida nenhuma, né? Opa! É, saiu a linha ao vivo, né? Saiu a linha, mas rapidinho. Não tem problema. Ó, costurei, meu cursor tava semi-aberto. O que que eu faço? Puxo aqui, ó. Meu cursor para a parte que eu já costurei, se precisar levanta o calcador. Ah, você tira aí. Tirei. Né? Tirei porque é muito fácil de colocar. E aí, ó, pode ser zíper de metro também, tá? Para quem vai fazer para vender, o zíper de metro ele fica super em conta. Eu vou vir até o final, doutor. Minha linha tá enganchando, por isso que ela escapou. Então, vamos lá. Fiz isso, ó, já tenho aqui. É legal que ele fica perfeito no zíper, sim, né? Sim. Depois que eu tirar o zíper, eu vou mostrar para as meninas. Aqui, doutor, é hora de passar a ferro, tá? Passo a ferro e vou passar uma costura de segurança aqui. Vou rebater essa costura com a própria sapatilha de zíper mesmo. Você usa muito o zíper, né? Eu vejo na maioria das peças. Necessaire, essa própria carteira, tudo. E aí o passo a passo do zíper e rebater é sempre o mesmo? Sim, sim, tá. Sempre o mesmo. E a gente sempre rebate essa costura, por quê? Porque senão, quando a pessoa estiver abrindo ou fechando o zíper, o forro fica prendendo no meu cursor. Por isso que, obrigatoriamente, eu tenho que rebater essa costura. Ó, rebati. Agora vamos colocar o outro lado da peça. Como eu vou fazer? A mesma coisa, direito do meu material com o direito do zíper. O detalhe é que agora eu já tenho toda uma parte aqui. Forro também com o meu avesso. Alfineto muito bem. E a mesma coisa. Deixa eu só tirar aqui, ó, pra mostrar o detalhe do zíper que eu queria, doutor. O cursor, olha só. Ele passa, ele é exatamente o espaço que eu tenho do zíper. Então minha costura vai ficar bem rente. Por isso que eu não uso a sapatilha de uso geral. Porque essa sapatilha de zíper facilita muito o meu trabalho. E já me dá um acabamento perfeito. Ok? Então eu vou fazer o que eu já tinha aqui, ó. Alfineto, sapatilha de zíper. E eu já tenho esse passo aqui mais adiantado. Para você que está acompanhando o nosso programa, estamos aqui ao vivo com Camila Martins. Daqui a pouco eu vou falar do projeto Ser Costureira. Cristiane mandando beijo, falou que vai fazer essa carteira com certeza. A Mara Lúcia também, vale muito essa aula. A Liu, estou perguntando, acompanhando o nosso programa. A Jaqueline também de Santos mandando beijo, falou que essa aula é muito show. O Vitor mandando um beijo para a mãe dele, a Priscila, de Presidente Venceslau. Adora a Camila, diz que ela adora você. Beijo. Tá mandando beijos. A Cícera também. A Valéria, a Isabel, a Daniane, Janice, Yara, a Vera Brugim também. Todo mundo mandando beijos. Estão curtindo muito a aula. Já eu vou falar o que é o projeto Ser Costureira, o maior projeto aqui já feito junto com a Singer e com os nossos parceiros. Então, ó, doutor, depois que eu fiz, ó, dá pra ver aqui pelo avesso que eu rebati a costura, eu vou ter essa peça. Assim aberta. Para eu carregar a minha carteira, eu vou fazer uma alça. O que que eu tenho? Eu tenho 3,5 cm de tecido, achei o meio e depois meio com meio, tá? Ele tem a 3,5 por 30 aproximadamente. O legal é colocar de uma forma que dê para a pessoa encaixar a mão, porque normalmente essa alcinha é onde a gente encaixa no pulso, tá? Para facilitar carregar a carteira uma vez que ela é pequena. Vou rebater essa costura e eu já trouxe essa peça aqui também pronta. Tá? Então ela vai ficar assim, ó. Quantos centímetros? Dessa forma. 3,5 por 30. 3,5 por 30, ótimo. Isso. Se for fazer carteira infantil, aí diminui um pouquinho, que normalmente o braço da criança é menor, né? Vou colocar, doutor, essa alcinha, ó, dobro ela ao meio e encaixo ela aqui bem no zíper. Alfineto bem aqui no zíper. Lembrando que o zíper, ele tem que estar o mais fechadinho possível, tá?
porque senão, depois que a peça estiver pronta, ela vai ficar aberta. Então, deixo aqui bem fechadinho. Passo uma costura de segurança aqui, tá? Eu tenho a abinha onde eu fecho o compartimento do meu porta-celular, que ele é carteira e porta-celular. O que que eu tenho aqui, ó? 8 centímetros por 15, dobrado, em cima de uma manta. O que que eu vou fazer? Vou costurar as três voltas, né? Na verdade, aqui meu tecido já tá fechado, mas se eu estivesse trabalhando com retalho, ok. Aqui eu dei 5 por 8, mas não precisa ser 15 por 8. Quem tiver retalho, usa o retalho. Vou costurar e deixo uma parte aberta que é para eu desvirar. Então, nós vamos fazer o seguinte. Enquanto ela vai costurando aqui os três lados, deixando uma abertura, agora sim a gente vai falar para vocês desse que é o nosso maior projeto já feito. E a gente vai mostrar com detalhes para vocês nessa parceria. E olha só, foram três empresas participando desse projeto. Primeiro, a Singer, que é essa máquina aqui. Esse projeto aí, na verdade, é para todas as pessoas que estão assistindo o nosso programa podem se tornar uma costureira a partir de agora. Então, nós conseguimos trazer para vocês, junto com essa máquina aqui, que é a máquina Singer Facilita Pro. É uma máquina mecânica, mas é uma máquina forte, que aguenta muita costura. Eu estive com o próprio presidente da Singer, o Walter, que me falou: Dotan, essa máquina aqui, ela aguenta muita costura. Ela tem 10 pontos de casa de botão, braço livre, que facilita a costura em mangas, punhos e barras. Ela costura com agulha dupla também, que faz costuras paralelas. Ela tem ajuste manual de pressão de sapatilha, que permite um ajuste fino para você, para cada tipo. Estrutura interna de metal, que garante muito mais estrutura e estabilidade na costura. Ela tem base com revestimento em aço inox, que protege a base e facilita a passagem do tecido. Velocidade de até 1.100 pontos por minuto, hein? E ajuste de largura dos pontos, que permite fazer os pontos com larguras variadas. É uma máquina Singer, tem garantia, uma máquina espetacular. Mas, doutor, com essa máquina só, eu não vou me tornar uma costureira? Como é que eu vou me tornar uma costureira? Pois aí nós gravamos 5 DVDs. Primeiro eu quero mostrar esses dois DVDs, tanto o DVD 1 como o DVD 2, porque esses dois DVDs, eu vou deixar um do lado do outro, foram gravados com profissionais da Singer, onde eles mostram para vocês como fazer bolso para jeans, bolso faca, bolso embutido, dicas de carbono, alfinete, moldes, elásticos, bico de pato, elástico chato, largo, estreito, zíper aparente, zíper embutido, zíper invisível, bainha invisível, a barra de calça jeans, como é que fazer uma cava arredondada, um decote arredondado, um decote em V, um decote quadrado, aplicação de viés, como franzir, o cos normal, tradicional, manga de camisa, punho de camisa social feminina. Tem também gola de padre, gola social, tudo você vai aprender nesses dois DVDs. Isso quer dizer que qualquer pessoa que esteja nos assistindo, ao assistir esse DVD, pode se tornar uma costureira em casa e fazer todos esses serviços para os pessoal da região aí. Aí temos esse outro DVD aqui, eu vou colocando os DVD, é muita coisa, gente, por isso que eu quero mostrar com calma. Esse DVD dispensa comentários. Nós estamos em parceria com a Burda, Academia Burda, conhecida mundialmente. E eles foram, sim, e gravaram esse DVD mostrando passo a passo como você pode fazer corte e costura na sua casa. Academia Burda participando conosco deste projeto também. Vai mostrar para vocês como tirar medidas e produzir uma blusa e até uma saia. E aí sim, mais dois... É muita coisa, né, gente? Mais dois DVDs. Camila Martins é uma das professoras, né? Além dela, a Maria Adna e a Renata Silva. Essas professoras, tanto a Renata como a Maria Adna, assim como a Camila Martins, nós entregamos a elas... Olha o desafio, hein? Tecidos. Vocês vão receber 20 metros de tecidos do Fernando Maluí, mais um do nosso projeto. Nós entregamos esses tecidos, e que tecidos, né? 20 metros de tecidos, e falamos para as professoras o que que vocês conseguem fazer com esses tecidos. E elas nos surpreenderam mais uma vez. A Camila Martins disse que com esses 20 metros de tecido, ela consegue fazer até 120 peças, como essas que ela trouxe aqui. Temos algumas peças, a bolsa da Maria Adna, ó,
Mais de 80 bolsas vocês vão conseguir fazer com esses 20 metros de tecidos. Então, só para ter uma ideia, né? Além dos 20 metros de tecido, vem aqui 3 metros de zíper e vem o cursor. E as 5 revistas da Burda, já estava esquecendo, é tanta coisa, gente. É muito material. 5 revistas da Burda também já acompanha para você aprender corte e costura. São 10 metros de manta. Eu não consigo nem mostrar para vocês, ó. 10 metros, não dá para mostrar, é muita coisa. Porque qual que é a ideia desse kit? Você, ao vender as suas quase 80 peças que você vai fazer, aqui nós temos algumas peças também feitas com os próprios tecidos Fernando Maluí, tecido de primeira qualidade. Com esses 20 metros, vocês vão fazer no mínimo 80 peças. Ao vender as suas 80 peças, paga o curso e o kit completo com a máquina, com os DVDs, com as revistas, com tudo. Essa é a ideia. Você vai fazer quase que 80 peças. Vendendo elas aí a 25, 30 reais, pode até ser 35 reais cada uma, e são peças lindas com esses tecidos do Fernando Maluí, você paga o seu kit completo. É o maior projeto já feito hoje na Atelier TV. Tem plantão, o telefone é 0-3888-1300. E quem ligar hoje, além de tudo isso, ainda tem um presente exclusivo. Você sim vai se tornar uma costureira na sua casa, na sua região. E poderá parcelar em até 6 vezes no seu cartão de crédito. Projeto muito legal em parceria com a Singer, com a Burda e Fernando Maluí, e quem ganha com isso é você que vai se tornar uma costureira. Eu queria lembrar que a McLean tem uma linha completa, a linha da Westpress, que a McLean distribui para todo o Brasil. Me estendi um pouco ali no Merchan, é porque era muito material e fica difícil a gente mostrar esta variedade de peças. Aqui nós temos base de corte, cortador, ferrinho da televisão, que a McLean distribui para todo o Brasil. Então você, quando for aí procurar por seus produtos de patchwork, procure pelos produtos da Westpress, que a McLean distribui para todo o Brasil. Muito legal essa parceria da McLean com o nosso programa também. Está terminando a costura, é isso, Camila? Já terminei aqui a costura. Certo. Mostrar pro pessoal. Tiro aqui todo o excesso de manta, se tiver, ó. Corto os cantinhos para não ficar embolado. E aí desviro por aqui, ó. Então, quem tiver com retalhinho vai costurar os 3 lados. Aqui eu só costurei as laterais porque meu tecido possibilitou isso. Para valorizar ainda mais o produto, Dotan, o que eu vou fazer? Vou rebater essa costura. Pode ser um pontinho decorado, pode ser um pontinho reto. A máquina também tem pontos decorados, né? E ela é realmente muito forte, viu, Dotan? Eu fiz todas as peças com ela. Já tive a oportunidade de trabalhar em Campos do Jordão com ela na minha sala. Adorei. Porque para ser uma costureira, você precisa de uma máquina que costure muito forte. E essa Facilita Pro tem isso, né? Uma máquina bacana. Tiro aqui todo o excesso de ninho, ó. Vou ter aqui a lapelinha onde vai fechar a parte do meu porta-celular. Vou posicionar, ó. Lembra que eu posicionei a tirinha no centro, em cima do zíper. Essa lapela vai ficar do meu lado direito, tá? Ela já tá aqui, ó, já alfinetei. Quem quiser pode passar uma costura de segurança aqui. Feito isso, eu vou colocar o forro do meu compartimento do meu celular, direito com direito. Esse forro, ele mede 20 por 24, tá? Desviro. E aqui eu também vou colocar uma divisória, porque a minha carteira, ela tem uma divisória interna. O que que eu fiz? Também 24 por 20, só que em um dos lados, o que que eu fiz, Dotan? Coloquei aquela entretela colante, para dar uma estruturada, para não ficar aquele tecido molenga lá dentro. Então, ó, direito com direito. Só lembrar que é tudo direito com direito. Direito com direito do forro, e aqui na frente, eu tenho direito com direito da peça. Vira um sandubão, podemos dizer assim, né, Camila? Vira quase um livro. Dá para eu folhear aqui. Alfineto muito bem. Só tirar esse alfinete aqui de baixo, porque eu coloquei ele na posição que eu não posso costurar. E aí alfineto aqui novamente. E aí, Dotan, essa é a hora de caprichar nessa costura. Vou fazer uma costura reta aqui, ó, pezinho de máquina, aqui em cima, fechando tudo isso. Tá vendo? Vai mostrar como a máquina costura, gostei. Várias camadas. Por que que tem que caprichar nessa costura? Porque esse acabamento aqui vai virar o nosso viés, tá? Então eu tenho que ter uma costura bem retinha.
Ó, passei ali por quase 8 camadas de tecido. Você vê que ela passou tranquilamente. Essa é uma máquina muito forte, realmente. Tiro aqui o alfinete, ó. E aí já tenho tudo aqui preso. O que que eu vou fazer, doutor? Jogo o forro lá pra cima, ó. Minha peça tá aqui. O que eu faço? Dobro. Vou dobrar ela ao meio. Dobro ao meio, o forro do meu compartimento do meu celular tá separado. O restante, ó, tá tudo aqui juntinho. Vou alfinetar de novo. Alfineto bem. E vou costurar toda a volta, doutor. Exceto aqui em cima, que eu vou deixar uma abertura para desvirar a peça. Essa entretela, ela quando esfria, ela fica bem rígida, bem resistente. Então, o que eu faço? No momento que eu precisar desvirar essa peça, eu vou lá e aqueço ela com ferro, que ela vai ficar mole e eu consigo desvirar. Então, costurei toda a volta, deixei a abertura aqui, doutor. Eu já tenho esse passo adiantado e já desvirei, ó. Aqui é por onde eu desvirei a minha peça. Joguei tudo para fora. Então, aqui eu tenho... Agora dá para mostrar bem, né? Que isso, é um estojo com... Um estojo com divisória, ó. Essa divisória, ela é durinha, que aqui tá o meu zíper. E esse forro aqui, ó, eu jogo ele todo aqui para dentro, que é aqui que eu encaixo o meu celular. Fecho, né, aquela abertura com pontinhos invisíveis, outra. Aqui eu vou colocar um botão de pressão, um botão imantado... Aqui eu fecho, meu celular vai aqui, travo ele com um botãozinho e aqui vai documento, dinheiro, enfim, o que eu quiser guardar. Ó, mostrou muito bem, tanto é que a Marilu tá de Pelotas, Rio Grande do Sul, mandando um beijo, falou que adora você. Obrigada, a Isabel, beijo. A Elane de Taboão da Serra, que aula top, doutor, manda alô para Taboão da Serra. Para os dois, amo muito. A Luíde de Patos, ela, muita gente falando da sua peça, muita gente mandando beijo, que amam o trabalho, que amam conhecer você, que amam assistir o programa. Yasmin está assistindo com a mãe dela, manda um beijo para mim. Yasmin, beijos. Um beijo para você, para sua mãe. Minha terapia, assistir esse programa do teu amo, diz a Patrícia, a Alzira, a Vera Brujinha, já falei, a Miriam, sonha esse kit. Olha, muita gente já mandando mensagem nas redes sociais. Então, para você que não acompanhou, esse é o nosso grande lançamento de hoje, é o Super Kit Ser Costureira. Com este kit, com esses materiais que você irá receber, você irá fazer de até 120 peças. Estou falando uma média de 80 peças, porque você receberá materiais aqui, ó, 20 metros de tecido Fernando Maluí, o cursor, recebe também aqui o zíper e 10 metros de manta acrílica para fazer no mínimo 80 peças. Com essas 80 peças, vendendo a 30, R$35, R$40, você paga o kit e sobra dinheiro, hein? Eu entreguei os tecidos na mão das professoras e elas fizeram peças incríveis. Aqui nós temos bolsa, tem necessaire, produtos esses que vocês vão aprender a fazer, porque junto com essa máquina, que é a Singer Facilita Pro, você tem dois DVDs, que são os DVDs da Singer, mostrando detalhes de como você prega zíper, viés, acabamento, pessoal que quer fazer o cos, manga de camisa, tudo vem nesses dois DVDs feitos por profissionais da Singer. Aí tem esse outro aqui com o pessoal da Burda, esse é top de linha, para você aprender a fazer camisa, tirar medida, como é que eu faço roupas, é corte e costura, você também vai aprender. E os últimos dois aqui com a professora Renata e também a Renata Silva, Maria Adna e Camila Martins, que trouxeram peças maravilhosas. Tenho 5 revistas da Burda. É muita coisa, gente. Fica difícil a gente conseguir mostrar. Estou aqui empurrando para cá, puxando para lá. 5 revistas da Burda que apoiaram esse projeto. Parabéns à Burda aí, que tem revolucionado aí a vida de muitas pessoas com os moldes aqui. 3 tamanhos diferentes de molde. 5 DVDs, 5 revistas, 20 metros de tecido, 3 metros de zíper. E aqui, eu vou pegar aqui embaixo, ó, 10 metros de manta. É muita coisa. E você ainda poderá parcelar em até 6 vezes no seu cartão de crédito. Então você vai receber tudo isso em casa, vai aprender, vale para todas as pessoas que estão assistindo, até você que já sabe costurar, tem sempre aquela dica importante, os materiais vão ajudar você já a preparar as suas peças, vai fazer, vai vender, vai dar de presente e vai pagando a parcela da sua máquina. Só que depois que você já tiver pago a sua máquina, você poderá fazer peças incríveis, porque esses 5 DVDs é como se fosse a faculdade da costura. Você vai se tornar uma costureira profissional
com esses 5 DVDs. Olha, acho que é nosso maior projeto aqui apresentado ao longo de todos esses anos. Conversei com todas essas empresas, Fernando Maluí, a Burda e a própria Cinja, com o seu Walter, que é o presidente da Cinja, que falou, Dotan, nesse momento de crise, né, e todo mundo sabe disso, nada melhor do que ensinar a população brasileira, ensinar todas as pessoas que têm aí capacidade de produzir peças tão lindas como essa em casa. Vocês vão fazer em casa, no conforto, no tempo disponível, vão vender e ganhar dinheiro. Esse projeto não tinha que ter sido lançado por mim, não. Tinha que ter sido lançado pelo governo do Brasil, que tinha que ajudar a população brasileira. Então solta as palmas, Gadinho, para Cinja, para Burda e Fernando Maluí. É isso aí, o Ateliê na TV ensinando você como ganhar dinheiro em casa. 0-11-3888-1300. Estou muito feliz com esse lançamento do projeto, que eu sei que você vai vender, vai ganhar dinheiro e vai, por que não, ser até independente aí nesse momento difícil nos dias de hoje. Ó, Lavoro ou Papéis, você conhecia o papel? São papéis diferentes aí, nós fomos até a loja deles aqui em São Paulo, né? Está no mercado há mais de 10 anos, fornecendo papéis para todo o Brasil. Papéis de diversos tipos, tem scrapbook, scrap festa, quilling, origami, cadenação e tudo que a sua imaginação puder aí trazer para vocês. É uma empresa brasileira, sediada lá na Vila Prudente, né? O pessoal da Vila Prudente acompanhando também nosso programa. Tem papel Color Plus, personalizados, estampados, craft, fotográficos e muito mais. Você quiser saber o endereço da loja, pode ligar lá, 0-11-2667-5696, 2667-5696. O legal é que você também pode adquirir pela internet através do site lavoropapéis.com.br, lavoropapéis.com.br. E sabe quem me mandou uma boneca? A nossa querida Milita, para mostrar para vocês a aula dessa sexta-feira, o curso de capacitação, vagas aí limitadas. A professora Milita estará em São Paulo, aqui no nosso espaço, na Rua Turiaçu, em Perdizes, para trazer a aula desta boneca. 1 metro de altura tem essa boneca. E serão 6 horas de aula, vocês frente a frente com a professora Milita. Repito, agora no dia 2, sexta-feira, né? É claro que esse acabamento aí é mais para vocês acompanharem a boneca, porque a aula mesmo é da boneca, todo passo a passo. A Milita sempre trazendo para vocês peças diferentes e deixando o nosso cenário bonito também. Olha, Camila, foram muitas mensagens, né? Camila Martins é uma ótima professora. Manda beijo pro meu filho João Pedro, de 3 anos, que está assistindo comigo. Somos de São Bernardo do Campo, diz a Simone. A Bárbara também dando parabéns para vocês. Muita gente agradecendo aqui, mandando beijos para Camila e pedindo o telefone dela. Vou passar o telefone da Camila aqui, ó. O Facebook, todo mundo sabe, é facebook.com/Luca, com 2 Cs, que é o filhão dela, Luca Pet. Luca Pet, o telefone é o 0-11-98167-278. 0-11-98167-278 é o telefone da Camila. Quer mandar um beijo, falar alguma coisa, Camila? Quero mandar um beijo pro João Pedro, aproveitar e mandar um beijo pro João Luca, que é meu filho. Doutor, só uma dica, ó, aqui eu coloquei na ponta daquela alcinha um mini mosquetão, que isso valoriza ainda mais a nossa peça. E se a pessoa quiser prender dentro da bolsa para não perder, fica ótimo. Fica lindo. Beijo também para as minhas alunas, Thelma da Moca, as meninas, daqui a pouquinho eu tô chegando para dar aula para vocês. Obrigado a todos vocês pelo carinho, pela audiência. Amanhã tem mais Ateliê TV. Hoje foi um pouco corrido, porque é lançamento, um projeto que vai dar o que falar, feito para você. Beijo, beijo, beijo. A dupla Felipe Ferrari se apresenta no Revista da Cidade. Daqui a pouco, 11 da manhã. Assista agora, Super Esporte.